Bom dia, galera. Bom dia a todo mundo aí que tá me assistindo agora. Começando mais um vlog pra vocês aqui. Uns carros novos da Seat aqui. A Seat é a mesma fabricante aqui da Volkswagen, tá, galera? Então vou mostrar aqui pra vocês aqui os carros novos. O Seat Leon, o Seat Leon Carrinha, a Teca, uns carros bem legais. Vou mostrar o preço pra vocês dos carros novos aqui. Tá aqui, eu tô aqui no Jumbo. Tô aqui no Jumbo aqui. E eu vou mostrar pra vocês aqui, pra você dar ter uma noção do carro novo, tá? Acompanha aí então. Esse é um Leon FR, ó. Tá por 36.700. 36.700. Esse aqui é carro, duas portas. Mas entre esse e esse, eu preferia muito esse. Que essa aqui é uma carrinha. Já tem toda a iluminação em LED já, ó. Farol todos em LED. Teto panorâmico. Tá por 36 mil. Preço Jumbo, 342 meses sem entrada, 28.800. 28.800 é o preço que ele está aqui exposto ao Jumbo. Essa carrinha, teto panorâmico, coisa linda. Muito show de bola esse carro, galera. Muito, muito. É um carro assim que eu estou querendo ver agora pra mim. Estou querendo trocar o meu. Vamos ver se der certo. Eu venho trazer aqui no vídeo pra vocês o carro, pra vocês verem. Depois tem esse daqui, que é um Ateca. É um BL Sport. Sensor de parada. O carro tem sensor de parada, tem tudo. Esse daqui é 23.300. Dá 278 meses, ó. Por mês, 278 euros. 23.300. É um BL. Esse carro aqui é... é mais compacto, não tinha visto esse carro aqui ainda não. Caramba. Ó, o Ateca é esse aqui, ó. O Ateca é uma versão maior um pouco. Ele tem bancos em couros de... em couro. Iluminação em LED também. Tem câmera na frente, como eu já mostrei pra vocês em outro vídeo. Esse aqui dá 390 por mês, 32.855. Esse não tem teto panorâmico, nada. Muito show, né? Então, galera, vocês viram que eu estava lá no Jumbo fazendo um videozinho lá pra vocês lá dos carros novos, né? Eu vou trazer outros assuntos aqui. Vocês, quem está chegando agora, eu sou o Fernando Oliveira, né? Estou aqui em Portugal já há quase 3 anos. Para quem aí quem não me acompanha aí, quem está chegando agora no vídeo. Também, quem não é inscrito, se inscreva aqui, deixa seu like aí, quem gostou do vídeo. Quem gostou dos outros vídeos também vão lá aqui embaixo aqui e olha meus outros vídeos. Tem muito vídeo interessante aí para vocês aí, entendeu? Eu falo muito de carro, preço de carro e outros assuntos que interessam a vocês, entendeu? Então, eu estou aqui na Solicar. Estou aqui na Solicar, você consegue ver. Eu estou vendo aqui para trocar meu carro, ainda não sei se eu vou trocar meu carro ainda. Pegar um pouco mais novo, menos rodado, né? Mesmo assim é diesel. E resolvi trazer esse vídeo para vocês aí, porque eu sei que vocês gostam aí. E também vou falar para vocês também que hoje eu fui no médico, a primeira vez que eu fui aqui fazer uns exames. E eu vou mostrar para vocês, vou mostrar não, eu vou falar, mas depois não preciso estar mostrando nada para ninguém, porque eu não sou de mentir para ninguém. E vocês vão ficar de queixo caído o valor dos exames aqui que eu paguei, galera, tá? Tem um mosquito aqui enchendo o saco, foda-se, como eles dizem aqui, tá? Então eu vou mostrar aqui o preço de alguns carros para vocês. O que não tiver preço aqui, pá, eu não vou estar perguntando pro homem lá, né? Os preços. Então, o que tiver nos carros, eu vou falando para vocês, os modelos e tudo. Só para vocês terem uma noção, mais ou menos, a mais de carros aqui, tá? Vocês gostam muito de ver carros e motos, essas coisas. E eu vou mostrar para vocês, tá? Aqui estou aqui na Solicar, bem pertinho de Barcelos. Quem vir aqui, fala que o seu Joaquim é o que me atendeu ali muito bem. O dono também é muito gente boa, tá? Então, estou aqui na Solicar. Ele tem sede em Barcelos, Esposende e Várzea, tá? Estão aí há 25 anos aí no ramo de automóvel aqui em Portugal, tá? Estou aqui numa nacional, tá passando muito carro aqui, faz muito barulho. Mas
Espero que vocês estejam ouvindo aí, tá? Então vamos lá, vou mostrar pra vocês aqui os carros aqui. Essa aqui é uma Mercedes 2014. Uma turbo AMG. Olha, uma turbo AMG. Olha o tamanho dos discos desse carro. Tudo ventilado, escrito AMG. Carro espetacular. Olha por dentro do carro. Tudo em carbono, banco concha de esportivo, olha. Alcântara, acho que não vai estar aberto o carro, porque aqui fora eles não deixam nada aberto. Aqui fora só fica os carros que tem seguro, né? Porque caso alguém bata, então tem seguro os carros que estão aqui fora, tá? Pra você ter noção, é uma A45 AMG. Quem conhece o carro vai saber que isso é uma máquina, né? 2014, mês 4. Depois tem uma outra aqui, que essa deve ser do dono. É uma 2015 também. Teto panorâmico aí, também um espetáculo. Agora, os bancos daquela outra ali, Jesus, né? Aqui eles trabalham muito com Mercedes, porque o português aqui gosta muito de Mercedes, tá? É um, além de Mercedes, todo mundo sabe que tem Mercedes, como o meu pai fala, tem estrela na testa, né? Então é Mercedes, né? Então eles têm aqui muitas Mercedes. Essa aqui também não tem valor, é uma 2016 também, uma B180 diesel, tá? Aqui temos uma Audi 2016, também não tem preço. Essa também, também não tem preço. São carros novos, ele trabalha só com carros novos aqui, bem novos de quilometragem, tá? Estamos aqui um Peugeot 2016, 12.800 euros, a diesel, tá? Esse é a diesel. Por 12.800. Galera, os preços dos carros, geralmente em standard, são mais caros. Por que que é mais caro? Porque eles ganham um pouquinho daquela negociação, entendeu? De pegar o seu no rolo, entendeu? Então, sempre um pouquinho mais alto, tá? Esse aqui é o 208. Aqui temos uma da Opel, que é a mesma da Chevrolet. Zero de entrada. Financia até em 120 meses. Deixa eu ver o ano desse aqui, 2017. 6 de 2017. Tá por 15.900 euros. Tá? Atenção, galera, que o que eu falei pra vocês dos carros, essas já estão abertas aqui dentro. Os preços são todos negociáveis, tá? Todos negociáveis, olha aí pra vocês verem. É Chevrolet, né? Só que aqui se chama Opel. Olha, o carro ainda tá cheirando novo. Eu não sei com quantos mil quilômetros tá, mas o carro ainda cheira novo. KM tá com 18 mil quilômetros. 18 mil quilômetros. Ele está cheirando novo ainda. Aqui temos um A1. Um A1. Eu não sei que ano que esse carro. Não tem matrícula. É um A1. Um A1, dois, ano de construção 2012. Tá 16.999. Tá com 79 mil quilômetros. É diesel também, tá? Isso aqui, esse vídeo aqui vai ficar grande porque é muitos carros que ele tem aqui. Não sei se eu vou conseguir gravar todos. Aqui temos a Seat Leon 2015. É essa carrinha que eu estou vendo para trocar no meu carro, tá? É uma Seat aí 2015 TDI também. Tá com 68 mil quilômetros. Tá com 68 mil quilômetros. Tem GPS. Várias funções, sensor à frente, sensor atrás. Se eu for ficar com ela, eu vou. Depois a gente vai. Eu vou mostrar ela detalhadamente para vocês. Ela tá por 16.500. Depois temos aqui um Renault 2015. Tá por 16.900. Tá com 77 mil quilômetros. Olha aqui o Megane. Megane aí. Depois temos aqui uma Peugeot. Uma Peugeot carrinho. Eles gostam muito desses carros aqui grande. Gostam muito desses carros grandes aqui. Essa tá fechada. Tá por 22.500. 22.500. É uma 2017. Uma carrinha 2017 aí. Depois temos aqui um Volvo. Temos um Volvo aqui. Não sei que ano que é esse. Esse é 2016.
Temos aqui um Volvo por 22.900. Um Volvo aí, um V40 D2. Depois temos uma carrinha aqui da Audi, uma A4 2013. Era que eu estava vendo também para trocar no meu carro, mas o selo dela é muito mais caro e eu não quero pagar mais selo caro no meu carro. O selo desse carro aqui fica em torno de 240 euros por ano. E a outra que eu estou vendo fica 125 euros, tá? Então é muito mais barato. Lógico que isso aqui é muito mais máquina, né? Mas, não, eu prefiro que pague menos por ano. Essa tá por 21.500. 21.500, ó. Na Audi A4. Tem mais um Volvo com a Mercedes aqui. Por 29.500. É uma CLA 180. CDI AMG. Um teto panorâmico também. Teto panorâmico. Olha por dentro do carro aí. Tá? Teto panorâmico. Canzão aí top, ó. Quatro portas. Em Alcântara aí, ó, com couro. Painelzão da malandra aí. Tá com 87 mil quilômetros. É top, né? Tá aí a minha máquina aqui, que eu dei um banho nela hoje. Depois tem mais uma Mercedes aqui. Uma CLA 180 2015. Vamos ver quanto tá essa daqui. 32.500. 32.500 aí, galera. Depois temos aqui um da Fiat. É aqueles 500, né? O 500X. Tá por 17.500. Tá? Zero de entrada também. Olha aí. Aquecimento nos bancos, tudo top. Essa daqui é uma Seat também, 2016. 2016 tá por 28.900. É uma Alhambra, alguma coisa assim no seu nome. Essa aqui é boa para quem quer fazer transfer. Ó. Ela abre aqui, ó. Quem quer fazer transfer aí, olha que carrão, top. Eu tava até pensando em fazer isso, mas para já não. 82 mil quilômetros. Cara, você vê como que é? Vou mostrar uma coisa para vocês aqui que vocês vão ficar de cara. Quem já entrou na Tiguan? Quem entrou na Tiguan vai saber, olha aqui, é idêntico a Tiguan, para vocês verem que é Volkswagen, tá vendo? Idêntico a Tiguan, tá? Painel da Tiguan, olha lá, painel da Tiguan. Tudo aí da Tiguan, hein? Só que é Seat. Aí, ó. Até os botões são da Volkswagen, ó, tá? Volante parecido, entendeu? Que carro top. Essa aqui tá por 28.900. Quem quer investir um dia para fazer um transfer aí? Regulagem de ar-condicionado, tudo aqui atrás também, ó. Mesinha para servir as pessoas aí que estão vindo aí. Tomar aguinha e tal, né? Muito show de bola, né? Lugares ali atrás, são 7 lugares. Então, a porta aqui é dos dois lados, né? Que abre, deixa eu ver aqui, dos dois lados. Com certeza. Olha lá. Exatamente, é dos dois lados que abre, então não tem problema de a pessoa sair para um lado ou para o outro, né? Aqui temos uma Mercedes também, 2016, uma E250, Bluetech. Vou mostrar tudo detalhado para vocês aí. O vídeo vai ficar grande, mas não. Vocês gostam, então vamos lá. Tá cheirando novo ainda. Edition. Edition E. Tá por 49.500. Essa, né? Depois temos aqui um Ford. Eu não sou fã de Ford, mas aqui é muito bom os Ford por causa dos motores. 16.900. Focus Titânio. 16.900. Aí pra vocês terem uma noção como é que é no Brasil e como é que é aqui, se a diferença é muito grande da interna, né? Então, vou mostrar carro por carro. Aqui tem um C500 aí, 2017. Tá por 13.900. Aí um 500, 1.2. Por 13.900. Depois temos aqui um Alfa Romeo. Um Alfa Romeo 2012. Tá por 10.500. Um Alfa Romeo. Mito. Aí um Mito. Bota aí no Mito aí. Bolsonaro.
Vou falar de política aqui, não, ninguém nem vai assistir meu vídeo. Desculpa aí, galera. Vocês votem em quem vocês quiserem. Eu estou por aqui, eu vou voltar aqui, né? Então pronto, vamos voltar lá os carros. Fiat Punto 1.2, 9.500, tá? Um Punto, aqui é um, aí é um Palio, né? Estamos aqui de novo aí, ó, um Opel aí, ó. Um Opel. Estamos aqui no Opel de novo, 7.500 euros. Um Corsa CD TI, 7.500 euros. Mais um Peugeot por 13 mil. Os Peugeot é tudo igual, não muda lá. Esses são manuais. Depois temos um Seat aqui, 2015, por 11.500. Por 11.500, né? Aí depois temos aqui esse carro, eu não conheço essa marca desse carro aqui. É um Skoda, parece. Olha lá, falei? Skoda. Skoda Fabia. Por 12 mil euros. Essa é uma carrinha. Vou mostrar ela também aqui para vocês verem como é que é por dentro do Skoda aí. Tá cheirando novo ainda. Esse carro aqui cheira novo, cara. Carro tudo novinho. Esse tá com 20 mil quilômetros. Tudo novinho esse carro. Temos aqui um Renault 2017 por 17.500, é um Renault Clio 1.5. Depois temos aqui um Toyota Auris por 7 mil euros. 7 mil euros. Depois temos aqui uma Golf carrinha. E ele tinha uma outra aqui, mas foi para preparação. É uma Golf SW Trendline, 16.500. Essa tá fechada, manual. A que foi para, era uma preta que eu tava vendo também. Só que ela era automática, 6 velocidades, DSG já. Câmbio DSG. Pois temos aqui também, tá fechado esse carro aqui, deve ser de relíquia, que não tem preço. Então, pessoal, você viu aí os carros aqui, vou mostrar lá dentro agora. Tem muito mais carro lá dentro também. Esse vídeo vai ficar grande aí. Então, pessoal, ó, agora eu vou mostrar lá dentro pra vocês lá, tá? Tem muito mais carro aqui. Então, vamos lá. Acompanha comigo aí o vídeo. Esse é um BM, é um Série 1, modelo novo. 2017, tá por 25.500. É um 116 Diesel Sport. Tá com 5 mil quilômetros esse carro. Esse carro tá com 5 mil quilômetros, deixa eu ver lá. Não, 15 mil. Tá com 15 mil quilômetros. Já é o um PAC-M, né, que mexe aqui. Top GPS, tudo, não tem teto. Tá com 15 mil quilômetros, 2017. Tá impecável. Temos aqui um Micra da Nissan, 2017 também. Não há preço nele. Depois temos aqui um Citroën. Um Citroën por 10.500. Citroën C1.0. Esse aqui deve ser gasolina. Exatamente, é gasolina. Um C1. Depois temos aqui mais um C500 2016. Com a interna toda branca aí, ó. Novinho o carro também. Tá por 12.500, 2016 aí, a gasolina também, teto panorâmico. Depois tem uma Opel aqui também, essa cor meio azul calcinha parece, 18.500, essa é a gasóleo, 2017 também, é um Astra, um Opel Astra. Tá com 28 mil quilômetros. É carrinha, que eles gostam muito desse tipo de carro. Tem mais espaço, né? Aqui temos uma A180 diesel 2016. Tem uns bancão top aí. Carbono. Na imitação de carbono aí.
Olha pra isso. 17 mil quilômetros. R$27.500 essa Mercedes. Pra quem gosta de Golf aí, olha aí, um Golfão aí, dos novos, 20 mil. Um Golfão aí. R$2.015 TDI, Blue Motion. Nós temos aqui o Nissan, 2015, Notch. Nissanzão aí. 14 mil. Temos aqui uma Ford Focus. Carrinha. SW Titan também por 16.800. Tá com 38 mil quilômetros. Os carros que são muito novinhos, tá? Solicar. Não deixe de vir aqui 2018, é só mês 7 de 2018. Esse Clio tá por 15.800. Um Clio. Com quantos quilômetros? Esse carro aqui deve estar novinho. É agora, zero. Vamos ver por dentro como é que ficou. 2018. É zero, zero quilômetro. Tá com 56 quilômetros. Foi até chegar aqui. 56 quilômetros, já tem o start, stop. E aí um painelzão top. Bonito, né? Eco de econômico. Botãozinho start stop. Sanseiro aí deve ser som bom, porque tá mostrando aí. Top, né? Preto. Abre por aqui. Abre a porta de trás. 7/2018. Eles que tiraram. Solicar. Novo. Tem muitos carros lá em cima, então nem se fala. Aqui tem outro Clio. Esse vídeo vai ficar enorme. Tem outro Clio aqui. Por 15 mil. Tem essa carrinha aqui, cara. Tá nova demais. Também tava vendo ela. Por 15.500. É uma Golf também. Edition. É. Depois tem mais um Peugeot aqui por 14.900. Depois tem um Ford Fiesta aqui, deve ser um Fiesta, pelo que eu conheço, um Fiesta. Tá por 13 mil, é um Fiesta TDI, turbo diesel. Depois temos aqui mais um Seat FR, é um modelo que vem alguns opcionais nele, por 16 mil, ó. Falei, ó, teto panorâmico. Teto panorâmico, banco concha em alcântara e couro. O volante também muda. Top, né? Ar condicionado digital. Ó, teto panorâmico aí. Tá fechado ali, mas é panorâmico. Depois temos aqui a viatura em preparação 2015. Isso aqui é um Smart do modelo novo. Em preparação, ainda não tem preço. Um Smart 4 portas já. Um Smart 4 portas. Agora eu vou subir lá em cima lá. Já volto aí com vocês aí. Vou mostrar as máquinas que estão lá em cima agora também. Essa loja aqui só tem carro top, cara. Opa, tem mais uns aqui, ó. Tem aqui um Uno. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha isso. Viatura em exposição, não está para venda. Olha isso. Show, galera. Não sei como que abre isso. Isso é 61 pela placa. Olha. Vamos ver se abre. Abre aqui. Olha como era, galera. Que top. Show, né? Olha como que os bancos eram tudo grudadinho. Vamos entrar aqui dentro pra ver. Eita, galera. Tá com 9 mil quilômetros. Olha isso. Era um grudadinho com o outro. Ficava todo mundo apertadinho aqui dentro. Olha o câmbio. Como é que é o câmbio aqui pra frente, pra trás, ó. Maneta do
do freio, afogador, tinha um sonzinho aqui. Que show, galera! Olha, muito top, né? E é conversível ainda, galera. É conversível ainda. Que top, cara. É conversível ainda. Show, né? Olha como é que desceu. Como é que desceu os vidros. Mexe aqui. Ah, aqui, ó. Ó. Top. E olha. Tudo ainda dá... Da Renault, ó. Simplesinho da Renault aí. Top, né? Então temos aqui um Uno. Aqui chama de Panda. Tá por 8.500 euros. km. Um Ninho, quem quer comprar um Ninho aqui? Mais moderno, lógico, né? Vamos lá em cima agora. Aqui tem outras Mercedes aqui mais novas. Nossa, aqui em cima só tem Mercedes. Só Mercedes, olha. Olha que máquina é essa. 2014. Uma Mercedes E300 por 38.500. Teto totalmente panorâmico em cima. AMG. Tá com 70 mil quilômetros. Olha pra isso. Que conforto. Tudo é automático, né? Então o câmbio é aqui. Interna branca, carro branco. Olha isso. Que top, né? Olha. Branco perolizado. Uma outra aqui, 2017. Tá com 9 mil quilômetros. Olha aí, banco Alcântara com couro. Não tem, tem teto também, panorâmico? Tem, ó. Tem teto também. É um Aro 20, uma MG. Tem mais uma Mercedes aqui também, AMG sem teto. Banco Alcântara também, 35.500. Aquela lá não tinha preço, lá na nova, 2017. Mais uma Mercedes aqui. Por 41.500, é uma versão Avante, tá, não sei o que, a C220, tá com 63 mil quilômetros. Um Jaguar, temos aqui um Jaguar. Temos aqui um Jaguar R Sport. XZ. Tá por 36.500. 36.500. O mesmo câmbio da Land Rover, da Land Rover, né? Essa cor aqui, eu não sei qual que é essa. Temos mais uma Mercedes aqui. Tem um Porsche Carrera 4S também aqui. Porsche Carrera. Tá com 109 mil quilômetros. 55 mil euros. 2002. Tá com 109 mil quilômetros. Temos uma Mercedes, também não está com preço. 2002.
CL500. Esse é o motor do caralho. Temos uma BM ali, 520 diesel. Também que eu esqueci de mostrar aqui. BM Aro 18. Essa daqui é uma 520 diesel PAC-M, 42.999. Já é o painel todo digital. Todo digital, painel já automático. Todo banco em couro. Está com... ela é 2016, está com 62 mil quilômetros. Uma M, né? Uma M. Top, né? Então, galera, ó, falar aqui com o seu Joaquim aqui na Solicar aqui. Já está aqui há muitos anos, fazer um presente especial aí pro pessoal que vem aqui, né? Beleza? Quem gostou do vídeo aí, deixa um like aí, se inscreva. E eu vou falar pra vocês depois outras coisas aí, beleza? Um abraço aí. Então, pessoal, acabei de chegar em casa aqui agora. E mostrei pra vocês lá um pouco dos carros lá, dos valores. Também vão lá, fala com o seu Joaquim. Lógico que lá tem carro muito mais caro, as coisas, mas tem carros baratos também, né? E com novos, né? Galera, o que eu queria passar para vocês aqui é a como tá na descrição do vídeo aí. Quanto custa na saúde pública aqui para nós fazer. Pessoal, hoje eu fui fazer um exame, uma radiografia das minhas costas aqui toda, tanto na frente como de lado. E eu achei que o valor aqui era um absurdo. Mas eu tive que ir lá tirar, que eu ando com muitas dores nas costas aqui. Não sei o que que é, e fui lá para tirar, né? E eles disseram que era mau jeito que eu tinha dado, e me deu lá o exame para mim lá fazer. E pronto, fui lá fazer o exame. Galera, eu não sei quanto custa um raio-x aí, né? Uma radiografia, um raio-x das costas. Mas aqui eu paguei 1,50 €, tá? 1,50 €. Exame de sangue, fui também fazer, aproveitei que estou de férias, para mim fazer o exame de sangue, aquele check-up geral que a gente faz todo ano e tal, né? 4 € para você fazer o exame total, geral, de tudo. 4 €. Agora, o raio-x eu nunca esperava que eu ia pagar 1,50 € no raio-x, entendeu? Mas é isso aí, o vídeo vai ficando por aqui. É esse aí que eu queria falar para vocês. Não demorou nada para fazer. Eu fui aqui no meu médico de família, ele passou a receita, fui em Barcelos, 15 minutinhos já estava tirando o raio-x, depois o sangue também, cheguei, já foi na hora tirar o sangue, então foi muito, muito rápido. Isso é a experiência que eu tive aqui, da saúde pública, que é aqui, né? Então eu marquei, cheguei ali, o médico me atendeu na hora de família, entendeu? E já me passou o que eu precisava. Eu fui lá e me surpreendi com o raio-x, 1,50 €, galera. Isso é incrível, né? Não sei quanto é que tá um raio-x aí no Brasil, não faço nem ideia mais. Da última vez que eu tirei foi R$120, acho que foi só aqui quando eu tive a pedra no rim, foi R$120 que eu paguei. Agora, não sei quanto tá mais aí, vocês devem estar sabendo aí quanto tá o raio-x aí no Brasil agora, eu não sei. E o exame de sangue também não lembro quanto que eu paguei, porque quando eu fiz o exame de sangue foi pela Unimed, tá? Mas eu fiz o check-up geral, paguei 4 €. Entendeu, galera? Então é assim, se eu for trocar meu carro lá, eu vou mostrar meu carro pra vocês novo aí, que eu estou trocando no meu BM aqui, tá? Vamos ver se eu vou trocar ou não vou ainda. Eu estou vendo, isso não é certo ainda, se eu vou trocar. Mas é isso aí, o vídeo vai ficando por aqui. Quem gostou aí, deixe seu like, se inscreva aí no canal aí. Quando eu puder trazer vídeo, eu vou trazer, tá? Eu tive muito ocupado esses dias, andei com as dores no estômago aí também, acho que eu comi alguma coisa aí mal, não pegou bem. Então, quando eu puder, eu vou trazer o vídeo para vocês aí, vou deixar vocês antenados a tudo, tá? Sobre outro aí também, sobre os vídeos anteriores aí, tá dando muito comentário sobre se eu falo a verdade sobre Portugal. Galera, entenda uma coisa, vocês que assistiram aquele vídeo, quem não entendeu, quem não entendeu lá, o vídeo que eu fiz, foi sobre uma pessoa que está falando mal de Portugal, não sou eu,
Há muita gente dizendo lá, vai embora daqui, achando que é eu. Galera, só que eu não vou estar a olhar para todo mundo, mas muita pessoa falando para mim ir embora daqui, que eu não estava gostando daqui. Não sou eu, galera. Não sou eu. É uma pessoa que escreveu um comentário no meu canal dizendo que não gostava daqui, que eu estava falando mentira. Tá? E eu provei para ela que aqui é qualidade de vida, e ainda estou provando cada dia que eu faço um vídeo que aqui tem qualidade de vida. E aí entram os portugueses também mandando a gente voltar para nossa terra, Brasil, que aqui eles não querem nós. Me desculpem vocês, portugueses, mas eu também sou português, minha mãe é portuguesa, nasceu aqui, meu avô é daqui, então eu posso viver aqui como vocês podem viver. Eu não vim aqui atrapalhar a vida de vocês, eu não vim aqui, como vocês falaram, tomar o trabalho de vocês, o emprego, os melhores empregos de vocês, tá? Agora, vocês portugueses que falam mal de mim, se vocês querem trabalhar, eu tenho trabalho, tá? Eu tenho trabalho aqui, você entendeu? É só querer. Não faça como alguns brasileiros fazem. Entra, a gente arruma trabalho, arruma aonde morar, tudo, e é ingrato. Você entendeu? É, eu não vou citar nomes aqui, mas como no outro vídeo eu deixei que estava precisando de gente para trabalhar lá no meu trabalho, um rapaz se ofereceu, um brasileiro que tem nacionalidade, se ofereceu, foi 2 dias, e depois nem sequer apareceu mais e nem deu satisfação mais pro patrão, porque ia ou não. Eu simplesmente mandei uma mensagem para ele, que eu tinha arrumado trabalho para ele, e perguntei por qual motivo que ele não foi mais e nem deu satisfação. Ele simplesmente disse que estava a procurar algo melhor, tá? E pronto. Não vou entrar em detalhes, cada um sabe da sua vida. Se ele acha que ali não era um trabalho exato para ele, exatamente, ele tem que procurar outra coisa, né? Mas pelo menos desse uma satisfação e tal, né? Olha, não vou, para mim não dá mais, tal. Não gostei do trabalho e pronto, cada um segue sua vida, entendeu? Mas eu fico mal nessa história, porque eu falei diretamente com o meu patrão, então ele começou a trabalhar no outro dia que ele foi lá, você entendeu? Então pega mal pra mim, você entendeu? Ele é um rapaz muito gente boa, entendeu? Gostei muito dele e tal. Tá, mas se ele não habituou, olha, chega lá e fala, não gostei do trabalho, me desculpe lá, mas não é o trabalho pra mim, e vou embora, entendeu? Mas é complicado, é muito complicado. Eu fiquei mal nessa história e olha, por isso que eu falo, arrumar trabalho para as pessoas eu não gosto de fazer, mas quero ajudar vocês. Vou fazer? Fiz. Deu no que deu, você entendeu? Então, olha, fica aí a dica para vocês aí. Desculpa aí a sinceridade, mas eu não gosto de falar mentira, eu só falo a verdade, você entendeu? Então, já vim trazer esse vídeo e falar disso daí também agora no final, sobre ele, o que aconteceu. E olha, então é isso aí, galera. Beleza? Então é isso daí. Um grande abraço para você e fui! Então, pessoal, outra coisa também, quem está vindo para Portugal, vão descer aqui no aeroporto Sá Carneiro, tá? Aqui no Porto, tá? E quiser minha assistência de ir buscar no aeroporto, levar um chip de celular para vocês já estar tendo internet, falar com a família no Brasil aí, e levar vocês até onde vocês vão ficar, almoçar com vocês aí, entendeu? Eu vou deixar meu e-mail aqui embaixo, vocês entram em contato comigo. Tem que ser sábado e domingo. Dia de semana eu não posso. Sábado e domingo, tá? Então vocês me avisam aí com antecedência e eu vou buscar vocês lá no aeroporto, levo vocês para almoçar, conhecer a região onde vocês vão ficar ali, tá? Vocês deixam tudo especificado para mim, a hora, tudo do voo que vai chegar aí, e eu aí pego vocês lá, dou uma recepção VIP para vocês lá, tá? Isso não é uma... eu não tô fazendo transfer, tá? Isso é para dar um auxílio para vocês aí, sábado e domingo, quem está chegando no Porto, tá? No Lisboa eu não vou, que é muito longe. Se for para ir buscar em Lisboa, para vir para o Porto, eu posso até fazer, mas aí isso daí tem que avisar com muita antecedência, porque são 600 e poucos quilômetros e também não fica muito barato para fazer isso. Lógico, tem o conforto de buscar de carro, entendeu? Vim de carro, que é muito mais rápido, né? Mas pronto, vocês entram em contato comigo, vou deixar meu e-mail aqui na descrição aqui do vídeo aqui embaixo aqui, e vocês vão ter um atendimento VIP aí pelo Fernando Oliveira aí, tá? Beleza? Então é isso aí, galera.